consistência. Infelizmente, muita gente não tem a consistência necessária para poder fazer com que a sua estratégia dê certo. A consistência também é relacionada à estratégia que você vai usar. Infelizmente, muita gente fica pulando de galho em galho sem saber qual a melhor estratégia usar, pois escuta na internet um tal fulano falando que o Instagram é melhor, o outro fala que o blog é melhor, o outro vem e diz que o canal do YouTube é melhor. Que você precisa entender que você precisa escolher e definir a melhor estratégia para você. Nem todo mundo gosta de criar vídeos na internet. Eu gosto de escrever. Então trabalha com um blog. Ah, eu não quero ter um blog. Trabalha com um LinkedIn, que é uma plataforma em que você pode criar texto. No Facebook também você pode criar publicações em textos. Então existem várias estratégias, mas você precisa entender que você tem que escolher o melhor para você.